Salve, salve galera, beleza? Canal Glauco Gol. Estávamos ausentes aí, bastante corrido com o trabalho. O meu headset estava bagunçadão aí, estava meio ruim. Um inscrito até reclamou, agradecer aí ao Mazinho Games. O Mazinho Games que gentilmente doou um headset pro Glauco Gol aqui. Agora então estamos com o headset novo. Reclamou do áudio, me chamou no PV. Expliquei pela situação do GlaucoGol. E aí, como ele tem essa loja de games, então um abraço aí o Mazinho Games, que gentilmente doou para nós aí esse headset. Agora é o headset bombando. Headset do Play 4 original, hein? Aqui não tem do Paraguai, não. Mazinho Games é só produto original, meu querido. Um abraço, Mazinho Games! Vamos lá então. Tutorial aqui com a Espanha. A Espanha que tá voando, galera. A Espanha tem bons jogadores peça de reposição. Então, vou montar uma formaçãozinha aqui top. Vamos pegar com o Arsenal aqui. Arsenal não. O Arsenal. Vamos continuar aqui mesmo. Então vamos lá. Plano de jogo já tem uma formação aqui pronta né para dar uma corridona aqui para não ficar muito extenso. Então aqui ó vamos lá. Quais são os jogadores que eu tô escalando? A zaga fechou aqui. Ó Nacho, voando, gente Desarme, habilidade defensiva O Nacho tem velocidade e explosão Por que, que eu não coloco o Aspilicueta aqui, Glauco? Porque o Aspilicueta ele perde um pouco na velocidade e explosão Então, o Aspilicueta é uma peça pra mim aqui de, de reposição Mas é um bom jogador também Aqui nós jogamos De... Carvajal, que também pode ser feito pelas Piliqueta, mas é a mesma pegada. Então, o Carvajal, ele é um pouquinho mais lento. Então, nós vamos sair de Aspiliqueta. Vamos de Aspiliqueta aqui. Volante, Busque, MLG, Thiago, mas você pode jogar aqui. Tem esse Chave Hernandes, Martínez, perdão. Muito bom. O cara marca demais. Marca demais, demais, demais. Ele é um volantão. O passe do Thiago é muito bom, entendeu? Então é o seguinte: aqui podemos começar de Chave Martínez. Mas eu vou de Thiago. Thiago tem um passe bom. Aqui o meu mate. É o Vitolo. Mas por que o Vitolo? Vamos só fechar aqui os MLG. Então MLG nós temos o Davi Silva, tem um passe bom. Temos o Cook. O Cook é um cara bom, tanto no passe quanto na questão de altura. Lembra que eu falei em meus vídeos passados aí? Eu prefiro jogador no meio, jogadores altos, porque a força física prevalece bastante aqui no ps 18. Eu vou começar com o Davi Silva, mas nós temos aqui o Cook para entrar ali. Tem o Isco, temos aqui o Under Herrera, que é um cara bacana também. Então, vamos lá. Por que o Vitolo, Glauco? Porque é o seguinte: depende da situação do jogo. Eu vou empurrar o Vitolo de SA. Ele vai começar de mate. E na frente aqui, nós vamos de Morata e o Costa. 2 Ks. Então, Mate Vitolo, MLG, Thiago e Davi Silva. Presta bem atenção. Teve um inscrito aí que me criticou no jogo aí, na formação do Real, do, do Barça. Porque eu não coloco Niesta. Eu, presta bem atenção. Eu, Glauco, Gol. Não gosto de Niesta. Eu não me dou bem com Iniesta. Então, cara, cada um escala o seu jogador ao seu gosto. Para mim não vai Iniesta. Não que ele é mau jogador, presta bem atenção. Iniesta é um monstro. Tanto como jogador quanto no jogo aqui. Só que na minha mão não rende. Então, eu não jogo, eu deixo Iniesta pro, pra uma peça de reposição. Aqui, ó, nós temos então. Ó. Chá Fernandes, monstro. Dá para ele entrar no lugar do Piquet. Eu vou falar pra você, aqui no overall ele tá até melhor que o Piquet, quase. Você é louco. Tem aqui Sérgio Ramos. que Também ele tá puta, quase igual o Sérgio Ramos. Eu vou só velocidade dos dois aqui. Olha, eu vou falar pra você uma besteira. Eu vou sair. Eu vou sair de Piquet. Mas o Chá Hernandes aqui é um cara muito bom, hein. Temos no banco Carvajal Jordi Alba monstruoso. O Nacho. André Herrera, Cook, Iniesta, Pedro para um segundo tempo aí. Isco, o Iago Aspas e voltamos lá pro Vitolo. Então vamos lá. No gol, De Gea, Piquet, Sérgio Ramos e o Nacho. Lateral esquerdo, lateral direito, Volante Busquets, 2 MLG, 2 MLGs aqui. Vou sair de Davi Silva e Thiago. Mate o Vitolo. Por que o Vitolo? Porque depende da situação do jogo. Eu vou empurrar o cara de SA aqui. Vamos começar de mate. Na frente, Diego e Morata, monstro. Formação com bola e sem bola. Então vamos aqui, ó. instruções ofensivas. Vou jogar no contra-ataque, vou aguardar o adversário e vou jogar no contra-ataque. Passe curto, centro, manter a formação. Alcance de apoio na 4. Nas defensivas, eu vou jogar na retranca, fechadinho. Por que eu vou jogar na retranca? Porque eu vou jogar no contra-ataque. Então, eu vou retrancar meu time. O cara bobeou, contra-ataque e na frente, pau. Contenção, meio-campo, pressão, eu vou jogar na agressiva. Quando eu estou jogando na retranca, eu tô deixando no módulo agressivo. Porque forma, essa, essa marcação do, do pé está um pouco falha. Está um pouco frouxa, vamos dizer assim. Não que ela esteja falha, diferente do 17. Então, eu tô jogando agressiva nessa formação, porque os caras estão na retranca bem fechadinho. Linha defensiva, eu não tô aqui na 3, não. Eu tô empurrando um pouquinho para cima, porque a Espanha tem... A galera bacana que vai recompor. Então estou empurrando um pouquinho para cima essa linha para ficar lá em cima no campo adversário. E a densidade estou jogando aqui na 8. Mas. Desculpa, estava aqui na 8, eu vou jogar na 7 para o time não ficar tão junto. Se você sentir que o cara está tabelando demais, mete aqui na 8 para ficar bem agrupado. Mas aqui na 7 acho que ajuda nas instruções avançadas. Estou jogando de alvo de cruzamentos. Estou marcando o um jogador defensivo, que é o Busqué, então defensivo, busque. Pivô de contra-ataque, marco o Costa. Pivô de contra-ataque, marco o Morata. Beleza, galera? Então recapitulando rapidinho. Dejeia Piquet, Sérgio Ramos, Nath e Busqué. busque. Tiago Davi Silva, Vitolo, Diego Costa, Morata. Ofensivo, contra-ataque, passe curto, centro, manter formação, alcance de apoio na 4. Instruções defensivas: retranca, meio de campo, agressiva. Linha defensiva, lá na 4, densidade na 7. Nas instruções avançadas, alvos de cruzamento defensivo marca o Busque, os pivôs de contra-ataque nosso marcou o Morata, marcou o Morata, marcou o Costa. Beleza, galera. Agora nós vamos testar a formação e depois eu venho com outro vídeo para testar essa formação aqui com a Espanha, beleza? Espero que tenha ajudado. Curte, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal. Você que porventura ainda não conhece o nosso mano Pio Fera. Pio Fera. é um dos poucos youtubers aí que dão dica. Tudo que eu aprendi aí de Pés Foi ele que me instruiu, me ajudou aí quando eu voltei a jogar o game. Então entra lá, vai lá no canal do Pio Fera Gameplay. Melhor canal de dicas do YouTube. E também se inscreve no, nosso, no canal do nosso mano Márcio. No canal Pés Brasil. Beleza? Também o Márcio é um parceiraço meu, me ajudou bastante aí também na caminhada. Curte, compartilha, comenta o vídeo, o que a gente puder ajudar, tamo junto aí. Beleza, galera? Um abraço, Glauco Gol, fui!